presidente da Comissão de Direitos e Prerrogativas da OAB Goiás acompanha de perto as investigações sobre os assassinatos dos advogados Marcos Aprígio Chaves e Frank Alessandro Carvalhais de Assis. Nós temos uma procuradoria de prerrogativas que acompanha, são advogados que estão ali para acompanhar o advogado, não só no acompanhamento, como também em demandas. No dia do crime, os advogados receberam os dois criminosos no escritório para um atendimento. Foram surpreendidos com a voz de assalto. Os suspeitos pediram dinheiro. Em seguida, colocaram os advogados de costas e atiraram. Os homens fugiram em seguida. A primeira informação que a polícia recebeu é de que os homens teriam fugido num carro branco, o mesmo veículo em que eles chegaram ao escritório. Horas depois, no mesmo dia do crime, a polícia encontrou essa moto vermelha abandonada no centro de Goiânia. Eles agora querem saber se essa moto também foi usada no momento da fuga. Dois capacetes estavam na moto na noite em que ela foi localizada. O representante da OAB diz que os dois advogados atuavam na área civil e acredita que eles morreram por exercerem suas profissões. Muitas pessoas pensam que a área do direito mais perigosa seria a área criminal. Eu discordo, até porque nós sabemos que muitos casos que têm ocorrido no Brasil, nem todos são da área criminal. Nossos colegas eram civilistas. Então não existe uma área, falar assim, é um criminalista, é o que mais sofre. Obviamente, dada a circunstância dele mexer com pessoas mais perigosas, faz com que a área seja um pouco mais perigosa, mas todas demandam um certo risco. Durante uma live na internet, o governador Ronaldo Caiado falou sobre o caso. Todas essas pessoas foram vitimadas por mandantes, pessoas que contrataram pistoleiros para ceifar a vida desses jovens que faleceram. Nós não vamos deixar de maneira nenhuma sem resposta esses crimes. Nós vamos prender esses criminosos, nós vamos prender esses bandidos, nós vamos prender esses mandantes. Eles vão ter que respeitar o estado de Goiás.